might seem crazy, what about a sin? Sometimes she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that the good things. We air like I don't care, baby, by the way. Cause I'm happy up along if you feel like a roommate on the roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you wanna do. Oh, bring me down, but can nothing. Oh, bring me down, my level's too high. Bring me down, can nothing. Oh, bring me down. Gotta say, oh, bring me down, can nothing. Oh, bring me down, my level's too high. Bring me down, I can nothing. Oh, bring me down, say. I'm happy, clap along if you know what happiness is to you. Oh, clap along if you feel. Clap along if you feel like a roommate on a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Oh, obrigado. Bom, obrigado. Albert. Boa noite. Albert. Acabaste de me pôr gru. Desculpa. É verdade, pá. Esperava que tu rebentasses com isto tudo. E aquilo que eu vi foi o meu rico Albert sem groove nenhum, imensamente preocupado em fazer uma boa performance. E tu tens o talento para isto e é isso que me chateia, sabes? E vi-te preocupado com mil coisas, menos com sentir o groove, sentir a canção. Pá, tu és muito feliz no palco, eu gosto imenso disso. E és muito humilde na maneira como fazes as coisas, isso é fantástico. Mas o groove não consta. Obrigado. Eu estava à espera de ter muito mais groove teu. Está bem? Bora lá melhorar isso. Tá bom. Eu gostava que tu ficasses connosco, gosto mesmo de ti, de verdade. Está bem? Hoje estamos assim. Está bom. Obrigado. Olá, Albert. Olá. Pharrell Williams é, de facto, um artista extraordinário. É um artista extraordinário, o Pharrell Williams. E tu hoje foste muito pouco extraordinário. De facto, não correu mesmo nada bem. Não sei se foi do excesso de garotas aí ao teu lado a dançar, mas estavas mais, parecias mais comprometido com a tua atuação no palco, ou a tua dança, não sei, do que propriamente com a questão vocal. Houve cortes que eu não percebi se foste tu, se foi o microfone. Não, foi o microfone. Foi o microfone, não é? Sim, a culpa não é tua, pronto. Mas também é para ficar claro lá para casa, que foi o microfone, não foste tu, é importante. Mas mesmo assim eu acho que não agarraste o tema, não foste capaz de transformar este happy numa coisa do Albert e não numa... não sei, em qualquer coisa que não foi interessante de se ver, está bem? Talvez próxima semana corra melhor. Tá, obrigado. Obrigado. Olá, Albert, tudo bem? Olá, Marijão, tudo. Albert, com todas as falhas que tiveste, o que é um facto é que animaste, porque estava toda a plateia de pé a dançar, e isso também é ser um artista, é dar espetáculo, é animar, e portanto proporcionaste-nos isso, com uma música que nos trouxe felicidade e alegria. E tu és um concorrente que nós gostamos muito, és muito querido, mas o conselho que eu te dou numa próxima gala, porque tu escolhes sempre temas com muita energia e que exigem de ti uma performance forte e com essa energia, é que comeces a dosear
para que consigas controlar a parte vocal e chegar sempre bem ao final, que eu senti que foste desde o início da música até ao final, porque estavas tão envolvido na performance e na tua atuação e na tua expressão corporal e a entreter o público que o fizeste. Acho que foi aí que perdeste um bocadinho, portanto começa a dosear e a encontrar um equilíbrio entre entreter o público e a tua performance, mas também a tua a parte, o teu desempenho vocal. Mas animaste-nos e obrigada por isso. Obrigado. Albert, sinto que estás a precisar de um abraço. Pode ser, dá lá um abraço. Um abraço, Albert. Meu caro, as coisas hoje não correram muito bem. Parece que sim. Não sei. Os jurados referiram que não estiveste ao teu nível, porque se calhar as expectativas sobre ti são bastante mais elevadas do que aquilo que mostraste hoje. Consegues explicar porquê é que as coisas não te correram tão bem? Não sei, eu, pronto, tentei dar o meu melhor. Se não foi suficiente, peço desculpa a toda a gente, até mesmo lá em casa. Às pessoas que me vieram apoiar, às pessoas que não me vieram apoiar. Não sei, há dias assim, uns dias bons, outros menos bons. Promete melhorar. E já agora, desde já gostava de agradecer todos os comentários, né, que isto é que me ajuda a crescer, e a toda a gente, e em casa, e aqui, que são maravilhosos. Obrigado pelo apoio. Muito obrigado. Albert, não desanimes, até já. E se o Albertinho deixou com um sorriso na cara, ligue 760 300 501. Ele precisa mais do que nunca do seu voto. 760 300 501.